Olá, sejam bem-vindos ao canal Contos do Mundo. Eu, a Patroa e as Crianças é uma série de TV sitcom estadunidense exibida pela American Broadcasting Company de 28 de março de 2001 a 17 de maio de 2005. Criada por Damon Wayans, a série contou com 5 temporadas e foi um enorme sucesso, sendo uma das sitcoms mais amadas do Brasil. Alguns anos se passaram após o encerramento da série. Os atores que participaram da série acabaram envelhecendo e seguindo em frente com suas carreiras. Por isso, neste vídeo, decidimos mostrar como está o elenco da série Eu, a Patroa e as Crianças, atualmente, e o que aconteceu com eles após o fim da série. Mas antes de começarmos, vamos relembrar um pouco sobre a série. Eu, a Patroa e as Crianças acompanhava a rotina de uma família americana. A série gira em torno do empreendedor Michael Kyle, um marido e pai moderno que ensina regras de convivência com um estilo único. Ele é casado com a histérica contadora e dona de casa Jay Kyle, com quem possui 3 filhos, o jovem pouco inteligente Michael Richard Kyle Jr., a patricinha narcisista Claire e a caçula Cade. Kyle possui métodos nada convencionais e exagerados para ensinar ou punir seus filhos, os quais ele considera divertidos e que nos proporcionam várias risadas. Vamos começar falando dele. Michael Kyle foi interpretado por Damon Wayans. No início da série, em 2001, ele tinha 45 anos de idade. Após a série, Damon trabalhou em diversos programas de TV, sendo o mais conhecido Máquina Mortífera, que estreou em 2016. Atualmente, em 2023, Damon Wayans está com 62 anos e continua atuando em vários programas de TV. Tisha Campbell interpretou Jay Kyle. Janet Kyle é a esposa de Michael Kyle na série. Ela nos proporcionou várias risadas com sua representação de mãe e dona de casa. Ela tinha 32 anos quando o programa foi ao ar. Ela já havia participado de vários projetos antes de se juntar ao elenco de Eu, a Patroa e as Crianças. Após o fim da série de TV, ela continuou fazendo breves aparições em programas de TV. E em 2023, ela entrou para o elenco da série Act Your Age. Atualmente, ela está com 54 anos e ainda continua nos surpreendendo com suas performances. O filho mais velho de Michael, chamado de Junior, foi interpretado por George O. Gore. Junior é um adolescente não muito inteligente e que acaba se metendo em vários problemas por conta disso. George O. Gore era um jovem de 18 anos quando a série estreou em 2001. Após o fim do programa, ele resolveu se afastar da televisão para se dedicar a outros projetos. Ele também chegou a dirigir e escrever alguns projetos pequenos, mas também abandonou e resolveu se dedicar a uma vida mais acadêmica de muitos estudos. George também se mantém afastado das redes sociais, por isso não se tem muitas informações de sua vida pessoal. Atualmente, ele está com 40 anos de idade. Já Claire Kyle é a filha adolescente patricinha e problemática da família Kyle. Quando a série foi ao ar pela primeira vez, ela era interpretada por Jess Rakel, mas acabou sendo substituída por Jennifer Nicole Freeman na segunda temporada da série. Jess Rakel, que fez o papel da Claire na primeira temporada, tinha apenas 13 anos quando a série foi ao ar. Em 2023, ela está com 35 anos. Já Jennifer Nicole Freeman entrou na segunda temporada, que foi lançada naquele mesmo ano, para substituir Jess. Ela tinha 15 anos de idade quando começou. Atualmente, ela está com 37 anos de idade. Também tivemos Cade Kyle como a filha caçula da família Kyle. Parker McKenna Posey era apenas uma criança quando começou sua carreira em Eu, a Patroa e as Crianças. Com apenas 5 anos quando o programa foi ao ar, Parker McKenna Posey nos conquistou com sua fofura e sua brilhante atuação dentro do programa. Ela se aventurou em diversos filmes e programas de TV após o fim de Eu, a Patroa e as Crianças. Hoje ela tem 27 anos de idade e continua crescendo em sua carreira. Uma de suas participações mais recentes foi na série Games People Play, lançada em 2019. Outro ator mirim que tivemos foi Noah Gray Cabe, que interpretou o namoradinho de Cade, Franklin Aloysius Mumford. Noah foi escolhido para o papel devido às suas habilidades como pianista. Franklin apareceu na série durante a terceira temporada, que estreou em 2003. Noah tinha apenas 7 anos de idade na época e conseguiu nos surpreender com suas habilidades no piano. Atualmente, ele está com 27 anos e continua fazendo breves aparições em programas de TV. Por último, temos Andrew McFarlane, que interpretou Tony, o namorado de Claire. Tony era um jovem religioso que foi apresentado na segunda temporada. Andrew tinha 15 anos de idade na época. Atualmente, ele está com 37 anos de idade.
Andrew não trabalhou em muitos projetos após o fim de Eu, A Patroa e As Crianças, tendo somente papéis pequenos em filmes de pouco sucesso. Qual desses personagens da série é o seu favorito? Se você lembrou de algum outro personagem que ficou de fora da nossa lista, não se esqueça de comentar o nome dele nos comentários. E se gostou do vídeo, não se esqueça de clicar no gostei para ajudar o nosso canal. E se ainda não for inscrito no canal, se inscreva para receber mais conteúdos como este. Muito obrigado por assistir até aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Até a próxima!